vídeo do vlog Very Aloe. Neste vídeo vou-vos falar de alho. É um dos principais remédios para uma data de maleta. Já vos vou falar disso tudo. A planta está aqui, tanto fora da terra, tá? Tem o alho com a raiz e a planta em cima. E o alho é então utilizado principalmente para problemas relacionados com o sangue, com a circulação. E é uma daquelas coisas que se diz que aumenta a longevidade, porque realmente trata muita coisa. Limpa imensas toxinas do nosso organismo e reduz os riscos de infarto de miocárdio, angina de peito, fortalece o sistema imunitário e muito. Reduz a glicemia, reduz o colesterol mau, aumenta o bom, previne arteriosclerose e outros problemas vasculares periféricos. Combate a hipertensão arterial, previne as tromboses, previne o cancro na fase inicial e combate muitas bactérias e vírus. Ele contém vitamina A, B2, B6 e C, daí principalmente conseguir combater então os vírus. E é um excelente antifúngico, é utilizado para muitas coisas, tanto problemas sanguíneos como problemas respiratórios. É assim dos mais poderosos que existe. Ele pode ser consumido cru, que é o mais indicado. Para quem não goste do sabor e não consiga consumir mesmo cru, existem cápsulas nas ervanárias para tomar, assim já não sentem o sabor. Consumido cru, dá para consumir às rodelas ou picado, em saladas, no pão, com azeite, fica muito bom. Dá também para cozinhar, perde algumas propriedades, mas é bom também para ir combatendo algumas coisas, principalmente bactérias, é excelente. Também se pode esmagar um dente de alho, colocar dentro de água e deixar de um dia para o outro e beber de manhã. Eu tentei fazê-lo e ao terceiro dia já não podia ver alho à frente, mas há pessoas que conseguem fazer isto os dias, durante muitos dias, os dias todos. Também dá para ingerir o dente de alho, preferência cortado pelo menos ao meio, como se fosse um comprimido. Cuidado para quem tem o estômago sensível, porque pode causar azia, o alho cru. Para pessoas que tenham hemorragias difíceis de estancar, pessoas que tenham, por exemplo, que consumam medicamentos anticoagulantes, como por exemplo a aspirina, não se deve consumir alho, ou reduzir pelo menos para muito pouco. O alho faz exatamente o mesmo que os anticoagulantes, portanto evita a formação de coágulos no sangue, e estar a consumir alho cru e os medicamentos ao mesmo tempo é a mesma coisa que tomar um medicamento a dobrar e pode ser muito perigoso, pode provocar hemorragias internas que depois não estancam. Durante a menstruação também não se deve consumir alho, porque como aumenta o fluxo sanguíneo, pode provocar dores menstruais. Então convém ter cuidado, principalmente para as mulheres que tenham regras mais, o fluxo menstrual mais abundante. É muito bom para combater então bactérias, como já vos tinha dito, principalmente a nível interno, em qualquer órgão. O alho chega lá para combater. É muito bom também para tratar otites. E como é que se faz? Coloca-se um pouco de azeite
preferência azeite do bom, tá? Com dentes de alho esmagados. O alho cortado não segrega aquele suco tão bem como se for esmagado. Então, dentes de alho esmagado, se for, por exemplo, um para 2 colheres de sopa de azeite, deixar aquecer um bocadinho para as propriedades do alho passarem para o azeite, não deixar ferver demasiado porque depois perdem-se algumas coisas, e colocar umas gotas dentro do ouvido afetado pelo otite. Tenham atenção que o azeite não pode estar muito quente, ok? Morno, que é para não queimar. Umas gotinhas dentro do ouvido e faz-se até o otite passar. Podem-se meter, por exemplo, umas 3 gotas, espera-se meia horita, se não passar, colocam-se mais 3 e vai-se fazendo o tratamento aos poucos. Em relação à toma das cápsulas, não se esqueçam, quando forem comprar as cápsulas na Ervanária, podem vos indicar a quantidade certa para consumirem, ou se tiverem um profissional a acompanhar-vos, é sempre mais fácil. Dá para fazer uma decocção também com dentes de alho. Coloca-se uma cabeça inteira num litro de água durante mais ou menos 20 minutos ali a ferver, e bebe-se uma chávena 3 vezes ao dia. Retarda o envelhecimento, por isso é que se diz que é bom para a longevidade, porque protege as nossas células e dá cabo das bactérias e dos vírus. Então é um ótimo guerreiro que nós temos em casa e que muitas vezes não nos lembramos de o usar. Aquele dente de alho que eu vos falei, esmagado em água e deixar de um dia para o outro, é utilizado também para a diabetes, e deve-se beber pela manhã e beber bastante água para ir hidratando também o corpo. Mas assim que acordam, é beber aquele com alho e esperar um bocadinho. Às vezes o sabor não é muito agradável, fica-se com aquele hálito estranho, mas deve-se aguardar um bocadinho para fazer o efeito, e depois sim bebem água para tirar o sabor, ou um sumo natural de frutas, o que vocês quiserem. Doses elevadas não são recomendadas, tá? Precisamente por aquilo que vos disse há pouco. Como é anticoagulante, tem que se ter cuidado com as hemorragias, então não se devem utilizar durante longos períodos de tempo. Para grávidas e para mulheres que estejam a amamentar, tem que se reduzir o consumo também, porque pode se tornar tóxico. Então, há que consumir quantidades mínimas durante a gravidez e durante a fase de amamentação. A planta dá-se muito bem e cresce bastante rápido, mesmo em vaso. Convém o vaso ter alguma profundidade porque as raízes vão longe. Vai gostando de água, não muito porque pode apodrecer a raiz e o bulbo do alho. E basta colocar, às vezes nós deixamos o alho durante muito tempo armazenado e começa a rebentar uma pontinha verde. Essa pontinha verde já dá para semear. Então vocês pegam nesse dente de alho e colocam com a pontinha verde colocada para cima. De preferência que a pontinha verde esteja debaixo de terra. Portanto, só mesmo a pontinha cá em cima é que vai estar já à superfície, que é para ter espaço depois para crescer a raiz e formar um novo polvo. Experimentem em casa, porque eu não tenho nenhuma neste momento, que ainda não tenho vaso para isto, mas eu vou começar a produzir alho em casa, porque não é fácil arranjar o biológico e vá só saber o que é que os outros trazem, não é? Então, se é fácil produzir em casa, não custa nada. Mesmo dentro de um apartamento, um vaso que tenha profundidade dá bem para ir produzindo.
Suponho que eles se produzam bastante rápido, em poucos dias. Já têm a planta formada e vão vendo depois quanto tempo é que demora na vossa zona. Mais uma vez, é diferente em cada região, porque tem a ver com a umidade do ambiente, tem a ver com a temperatura, com a pressão atmosférica, com a quantidade de luz solar. Então vocês têm que ir estudando as vossas plantas, mais aquelas dicas que vos vou dando e que vocês podem ir ver ao Google, pesquisar um bocadinho mais sobre essas plantas, mas de facto cada uma responde diferente em cada ambiente, então vocês têm que ir vendo com calma. Este então foi o vídeo sobre alho, espero que vos seja útil e que vocês consigam começar a consumir um pouquinho mais para quem não gosta do sabor, porque é de facto um dos melhores para combater tudo e mais alguma coisa. Uma coisa que eu descobri em relação ao alho que não vem na maior parte dos livros e das pesquisas que fui fazendo. O alho é muito bom para combater bactérias, como estava a dizer há bocado, e para fungos, por exemplo, pé de atleta, aftas, herpes, infecções vaginais, infecções urinárias também é ótimo, tanto para lavagens como para uso interno. No caso de infecções urinárias, deve-se consumir alho cru, sim, mas dá para ir fazendo lavagens. E como é que se faz? Esmaga-se, esmaga-se bem dentro de água para sair aquele suco todo para dentro da água. Pode-se misturar com uma infusão de camomila, que é ótima também. Depois, no outro vídeo, vou falar dela. É uma ótima também planta antibacteriana e fazem-se lavagens. Podem-se fazer 2 a 3 vezes por dia enquanto se tiver os sintomas da infecção e ir consumindo também este líquido em poucas quantidades, mas o suficiente para passar no trato urinário e limpar as bactérias de lá. No caso de aftas e herpes, cuidado porque em contacto direto com a pele queima e pode piorar a situação e pode dar bastante dores. E então o que se faz normalmente é diluir em água ou numa gordura em azeite, por exemplo. Uma gotinha de azeite é o suficiente para extrair as propriedades do alho. E colocar, por exemplo, um bocadinho de algodão, dar um toquezinho no herpes ou na afta, no sítio onde ela esteja. E com qualquer outra planta, cuidado com a quantidade que utilizam. O alho, principalmente, porque pode queimar a pele e pode criar queimaduras complicadas. Então, sempre diluído. Penso não me esqueci de mais nada. O alho, de facto, é daqueles que tem muita informação para dar, mas penso que consegui resumir a coisa de modo a ficar simples para vocês. Qualquer dúvida, mandem mensagem, já sabem. E até ao próximo vídeo.